Para todos los que desacreditaron. Salve galera, beleza? Começando mais um vídeo. Estamos gravando aqui um dos carros mais tops aqui de Aparecida de Goiânia, da equipe Miller Acoustic. E viemos aqui na Alpipod, mas com liberação da prefeitura, liberação da guarda. Então vamos fazer aquele videozinho aqui, coisa rápida, com distanciamento. Já vai estralando o like, deixa seu comentário. E mano, o vídeo tá ficando top. Hoje nós tá de rasante, deixando os inveja comendo poeira. Avisa que o frevo é por conta do pai. Avisa lá que os moleque é disciplina, mais uma noite sem rotina e nós tá sem direção. Aí galera, eu tô com o Ailton Lacraia aqui, dono dessa linda nave. O que te deu na cabeça de estar montando um carro fechado com um sonzeira desse, mano? Esse é o segundo carro que eu monto com a Miller, né? O primeiro foi um Ômega, 6 grave, tudo Zeta. E eu gostei muito do trabalho dele. E esse projeto aqui ele não queria pegar não. Mas eu fui lá e obriguei ele a fazer. Montamos esse carro aqui em 7 dias. Em 7 dias, mano? 7 dias nós montamos ele. Com a ajuda dos nossos amigos ali. E é isso aí, mano. Era um sonho da minha menina, né? E eu realizei pra ela. Tem quantos anos? Tem 4. 4 anos e já sonhava em ter uma nave assim? É, ela sempre gostou de som, apaixonada, entendeu? E é isso aí. Aqui ela aqui, ó. Essa então é a princesa que desde pequena já é fanática em som. É, essa aqui é fanática em som. Nossa, muito top. Tá de parabéns, viu? Obrigado. E deixa eu te fazer outra pergunta. Onde você chega com esse carro fechado, com certeza quase ninguém põe fé. A hora que você liga o som... É, muita gente fala mal de nós, né? Mas só que eles vão ter que nos engolir. Que nós viemos esse ano 2021 aí, vamos trovar com muitos carros bons aí. Pondo pra arrebentar. Nós põe pra derreter, com nós não tem isso não. Megami Miller Lacraia. Rei Marco Silva. Então é isso aí, meu brother. Muito obrigado pela sua atenção. Obrigado Tá de você, parabéns com o carro. E a pequena aí já tem um bom gosto, viu? É, obrigado já a você começou pela daquele ajuda aí, a modelo. divulgação aí da Miller Acoustic. Nós somos pequenos no tamanho, mas só que a nossa família é grande e companheira. É isso aí é o que importa. É. É o caso, baby. Yeah. Oh yeah, oh boy, this shit, man. Camaleão, fico onde tem money. Cinzas escuras, sublimes se escondem. Beta chique de Nike de vilão. Eu vivo em isla, eu tô preso no meu ombro. Cê quer saber o que nós já tem, cê não vai ter. Então joga esses beats nessa Mercedes. Baby, cê sabe que hoje é teu amanhecer. Mano, cê sabe que de você não vou correr. Camaleão, fico onde tem money. Cinzas escuras, sublimes se escondem. Beta chique de Nike de vilão. Eu vivo em isla, eu tô preso no meu ombro. Cê quer saber o que nós já tem, cê não vai ter. Então joga esses beats nessa Mercedes. Baby, cê sabe que hoje é teu amanhecer. Mano, cê sabe que de você não vou correr. Fala, mano, faz o que eu faço. Mano, desculpa, roubei seu status. Não dou corte pra moleques ingratos. E se não soma que não é seu espaço. Apague seu número, provavelmente complexo, não veja bem. Me recusava feat hoje que eu tô virando, mano, você é quem? Tira a casaca, não paga, empilha esses racks gelados. Não preciso mais de sorrisos falsos. Como Air Max, eu tão precisá-los, yeah. 062 é de onde eu vim. Carrego no peito, eu não sou assim. Eles me odeiam, só falam de mim. E eu sempre sofri no meu camarim. Camaleão, fico onde tem money. Cinzas escuras, sublimes se escondem. Beta chique de Nike de vilão. Eu vivo em isla, eu tô preso no meu ombro. Cê quer saber
que nós já tem, cê não vai ter. Então joga esses beats nessa Mercedes. Baby, cê sabe que hoje é teu amanhecer. Mano, cê sabe que de você não vai ter. Eu fico onde tem money. Cinzas escuras, sublime, se esconde. Preta chique de Nike de vilão. Eu vivo em slow, tô preso no meu ombro. Cê quer saber o que nós já tem, cê não vai ter. Então joga esses beats nessa Mercedes. Família, tivemos que sair de onde nós estávamos porque a liberação lá era somente para nós estar mostrando os carros, não poderia ligar o som. Então viemos para uma cidade vizinha que fica próxima, cidade de Nova Fátima. Viemos aqui para mostrar mais as naves, para poder estar ligando o som do jeito que vocês gostam. Olha o Golfão, top o danado, hein? Aí família, tô com o meu brother aqui, ó, o dono e proprietário da Miller Acoustic. Fala aí, meu brother, como é que é? Não, o que realmente falou, não queria pegar tal, porque meu negócio, estou sozinho, o negócio era mais pequenininho e tal, mas nós deu a prioridade para ele e fez um trenzinho pancada. E é aquilo, os parceiros quiser chegar na sua loja... Toda hora, se for na humildade, uns trenzinhos bons, um projetinho, nós faz sim. Faz sim, é na hora. Eu sempre vejo lá você com seus projetos, mano, e é aquilo, é coisa rápida, não fica segurando o carro. Não. E todo o carro aqui, dá pra ver que seu é amigos e clientes e todos satisfeitos. Isso, toda hora. Carro com 4 de grave aqui toca perfeito, filé, que trem liso. Filé. Então é isso. Se quiser fazer parte da família, tamo junto toda hora. Quiser procurar o Miller, tá aí na descrição o Instagram dele. Já vai lá, faz uma visitinha na loja dele que fica praticamente no centro de Aparecida de Goiânia, né? Tá lá de portas abertas, esperando todo mundo. O ZW tá cantando e sei que ela tá carente. Ela tá na xereca. Sarrando no pau do Miller, vem jogando você. Megane Miller Lacraia. O ZW tá cantando e sei que ela tá carente. O ZW tá cantando. Doido por contra o eventozinho clandestino. Doido por contra o eventozinho clandestino. Cadê as putas? Cadê a farra? Bumbo no chão, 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 bumbo no chão. Joga tcheca, tcheca, joga tcheca, tcheca, joga tcheca, tcheca. Louca, você tá sentindo? Tá louca, hein? Louca, tá louca, hein? Mano de Deus, pensa nessa Megane que tem o som brabo. Paramos aqui um pouquinho aqui, velho, que não dá pra ficar perto não, viu? Aqui é pressão. Tá aí, ó, Miller Acoustic, os meninos mandam demais, mano. As rodas Vossen, é aquilo. Carrinho bem montado é outro nível, viu? Pancada de Tiger áudio. Traseirinha também daquele modelo. É assim, mano, anda meio proibido pra ligar o som, então pra poder tá fazendo isso, tem que vir pra longe da cidade, viu? Essas rodas são lindas, viu?
Perfeito, mano. Demais, que ela nunca vai esquecer de mim. Lá na sala, Jack Daniel já guardei na mala. Johnny Walker molha essa safada. Eu não ligo pra esse ouro e prata. Cheio de beat lá na sala, Jack Daniel já guardei na mala. Johnny Walker molha essa safada. Eu nem ligo pra esse ouro e prata. Baila comigo, baby. Baila comigo, baby. Baila comigo, yeah. Baila comigo, yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.